Você viu o tamanho da cobra? Cobra? É, galera, estão tirando um animal silvestre no meio da pista. Joga, vê se levanta e joga ela do outro lado. Tá gravando, pô. Aí, galera, a cobra que a gente achou aqui no meio da pista, a gente vai tirar. Isso, atravessa logo uma vez. Nosso amigo Evandro tá salvando um animal silvestre aí. Troço sem medo de voltar pra cá, hein, ó. Rapaz, nós paramos pra salvar uma cobra, mané. Um metro nos quebrado. É? O jiboia é aquele troço, né, ô? A jiboia aquilo, né? Porra, grande mesmo, bonitona. A grossura da bicha. No meio da estrada. A gente passou, ela tava esticada. Aí logo em seguida veio um carro. Aí eu parei e falei, mano, vamos lá. Ela tava toda enroladinha, cara. Pra o carro não passar em cima dela. Maneiro, foi maneiro. Mas tá claro, velho. Ah. Você... Gravou? Acho que gravou. Se tiver carga, gravou.